que tá te dando mais tesão agora? Cara, eu tô numa fase da vida, eu passei uma fase muito complicada com câncer, né? Não tem que esconder de ninguém. Foi bem complicado, foi bem difícil. E é difícil falar. Fique à vontade, por favor. Eu gostaria chorar, de falar. Foi uma oportunidade que Deus me deu. Não consigo falar. Acho que isso é importante para o Brasil saber depois de 3 anos você estar aqui, né? Eu tive uma experiência muito grande durante o meu coma com Deus. E foi assim, um sonho, vamos chamar de sonho, né? Algumas pessoas vão achar que é sonho. E poder vivenciar aquele amor, aquele carinho naquele momento tão difícil, e tudo que eu pedi era para ver meus filhos. Não vai. Família. E poder um dia pisar numa pista. Esse era meu pedido para Deus. Aí depois disso me leva. Mas eu queria experimentar isso de novo. Não vai. E ele me deu a oportunidade de ver minha família, meus filhos, de passar mais um dia dos pais com eles e poder conhecer essa nova fase da vida, essa parte do no prep. Eu pedi alguma coisa que me animasse, eu gosto muito da arrancada. Isso foi uma paixão nova, assim, foi uma direção diferente. Eu estou muito feliz de poder fazer isso. Por gosto, pessoal, eu gosto disso. Eu queria pisar na pista mais uma vez. E a primeira prova foi no Velopark. Eu queria ter voltado especificamente naquela pista. Não dá. E eu consegui. Agradeço muito a Deus, a todo mundo que rezou, pediu, orou por mim. Eu ainda, é uma coisa que mexe muito comigo, ainda não consigo falar disso. Ainda vou dar esse testemunho um dia, eu vou conseguir fazer isso. Mas vivenciar esse amor de Deus é muito incrível para qualquer pessoa, eu acho. Quem teve uma experiência dessa... Como é que está teu câncer hoje? Já aproveitando falar... Tá, eu faço exames constantes, mas está evoluindo super bem, controlado, um milagre. O que eu tive, da maneira que eu tive... Qual câncer que você teve? 5 tipos. Então, pulmão, pleura, intestino, peritônio e sangue. Não tinha o que fazer. Multiplicação muito alta. Não tinha o que fazer. Então... Vivenciar esse milagre, né? É muito... É incrível. É como eu falei, eu queria pisar de novo, depois eu poderia ir embora. Eu queria ver meus filhos, eu queria ver minha família, poder abraçar todo mundo que eu convivia na pista. Era o meu sonho e Deus me deu muito mais que isso. Então, eu agradeço todo dia que eu acordo. Às vezes é uma coisa simples para quem não passa por uma dificuldade dessa, acordar. E às vezes até reclamar, cara, puxa, tem que trabalhar hoje. Sabe, isso é importante. É difícil, cara. Então, acordar e ser grato por poder estar acordado. Respirar. E junto, né? De tanta gente. Sua família, seus amigos, seu trabalho. Nossa, que ensinamento tá dando. Você aprende a não reclamar de muita coisa. Dentro do hospital, convivendo com muita gente que tem muita dificuldade. Jackson, esse cara vai fazer o tanner pra nós lá. Quantos meses tu ficou aí? Ele tem hora pra beber água, cara. Direto. Foram 40, 50 e poucos dias, quase 60 dias direto. Coma, parada. É um milagre. Um milagre. Misericórdia de Deus. Esse é como vocês olham isso, Malassis? Pegando o microfone aqui. Cara, tá aí pra... poder provar e ajudar quem está aí, é um exemplo de vida, estou venceu, está aí para estar junto com a gente, somar. Você vê a gratidão aí que tem por Deus, por ter dado a chance dele, a segunda chance dele de estar pisando umas pistas, ver a família, ver os filhos, isso é sensacional. Pena. Aí eu não
tem nem palavra para falar. Ele já passou por isso aí, num acidente que eu tive muitos anos atrás também. Eu acho que eu fiz acordar 2 dias, voltei também. Entendeu? Bem perto. É. Hoje eu não tenho nem palavra para falar isso aí também. Só lá em cima, para agradecer também. Cabos, eu vi que tu se emocionou muito. Por quê? Cara, eu sou um cara que eu me emociono muito fácil. Eu também não tenho nem o que falar, se eu conseguir começar aqui eu também não vou conseguir falar. E eu conheci o Heraldo assim muito pouco, agora que está na oficina. Né? É um cara que, sem comentário, principalmente comigo aqui, não tenho palavra para agradecer ele. Ele sabe muito bem disso. E fico muito emocionado de fazer parte disso, que ele está dentro da oficina e está contente sobre isso. Você entendeu? Antes de eu passar a palavra ao Chavisco, o que mudou na tua vida com a tua oficina? O que mudou para o Ricardo Cabos? Cara, para mim foi um sonho, cara. Um sonho que, tipo assim, que eu pensei que não ia realizar um sonho desse que eu estou vivendo hoje. Nunca pensei. Sempre pensei que eu ia continuar que nem eu era. Trabalhava numa empresa e mexia nos meus carrinhos no final de semana. Né? Daí comecei a fazer os projetinhos de 4x4, tudo. Né, mas pensava assim, pegar um lugar assim para mexer só com 4x4 mesmo, né, solda ali e tal, tudo, mas falar mexendo em motor hoje, ter cliente mesmo, que nem eu tô tendo hoje dentro da oficina, nunca pensei, nunca. Então, agradeço muito a Deus a oportunidade que ele me deu. Já o Heraldo, sim, também. Cara, eu, o que vai falar, né, eu tô com uma tia, irmã do meu pai, com o mesmo sistema até... Conversei com o Heraldo há uns tempos atrás, é o mesmo médico que o tratou, a médica. Mesmo corpo docente que está tratando ele. É muito triste isso na família. É um cara que vai trabalhar conosco lá, ele tem tempo para beber a água dele. Ele tem um tempo para beber o remédio dele. A gente está, é o que eu falo, a gente está aprendendo a lidar com ele em muitas coisas. Hoje, ô Jacques, eu aprendi que é o seguinte, o bônus... É você conhecer pessoas como ele, Cabos, o ônus, que é uma palavra ruim, você decidir uma largada na pista, entendeu? O bônus é o nosso churrasquinho de quinta-feira, a nossa boa conversa com ele, é o noturno que eu estou fazendo que nós vamos brincar, se perdeu, ganhou, não vai mudar nada na minha vida, isso não vai mudar. Então, luto. Para ele, eu oro todo dia para ele, para minha tia, algumas pessoas estão sofrendo com essa doença maldita, que Deus nos livre disso aí e que ele se recupere, um cara muito novo, um cara apaixonado pelas pistas. A arrancada precisa de pessoas como ele, é um cara que não é mistério para ninguém, ajudou a desenvolver a Ingepro, foi um dos sócios da Ingepro, hoje ele seguiu o caminho dele, teve a doença dele. Ele não me forçou nenhum momento a ser Ingepro. Ele falou, o que você escolher, eu vou te ajudar a desenvolver teu carro. Eu escolhi Ingepro hoje porque eu acho que é uma família. Pode ser o carro mais simples, é o mais rápido. Eles estão lá para te ajudar, para te acolher, para te ajudar. Suporte. Suporte inacreditável. O Max fez para mim lá no área e o Carlos. Eles ajudaram a desmontar meu cabeçote. O Carlos e o Marcos. Eu só não ofereci o cabeçote para esse cara tirar do meu carro porque ele não era 16 válvulas. Porque eu não ia avançar. Senão eu tirava e eu dava para ele. Eu não poderia oferecer isso para ele. Carlos e o Marcos tiraram o cabeçote? Tiraram os dois, né? Tava em 6 pessoas tirando o cabeçote. 6 pessoas. Carro. Pode chegar, tipo lá, assim, tinha até mais gente, mas não tinha como ser. Era, não era. Um soltava escape, outro soltava tampa de válvula, um soltava admissão. Até o Carlos e o Max soltou também porca do meu motor. Então, para finalizar, Jacques, hoje eu estou aqui em Balneário Camboriú. Veja bem como que Deus é maravilhoso. Com meu amigo há 20 anos, sócio, com meu preparador. Hoje eu estou com o meu Tanner dentro do nosso apartamento, aqui no seu programa. Nós vamos finalizar. Ele vai lá dormir com nós lá no apartamento. Vamos tomar uma cervejinha, vamos conversar. Ele está vivendo. Nós vamos conversar de carro, de corrida. Ele está vivendo. Então... Temos que agradecer a Deus todo dia. Ele nunca viu um rapaz comer um argentino. E tomar mais meio litro de água depois. Fora a cota. Sem sacanagem. Orar, Jacques, porque é o seguinte. As pistas, a arrancada precisa de pessoas como ele. Eu já vi esse cara discutir cabeçote, passar oportunidade. Discutir o seguinte, não esconder mistérios. E sim
divulgar a evolução para o Brasil, para o mundo. O cara viaja para os Estados Unidos, acho que está com um quinto passaporte. Então, é um privilégio que esse cara estar do meu lado hoje. Cabos, ele, meu sócio, que está de oficina, o Pena, que é de outra oficina, nós estamos aqui brincando de ser feliz. Pena, vai quinta-feira no churrasco. Vai no churrasco quinta-feira. Estamos no Fora das Pistas, acho que é o programa mais top que tem no Brasil das arrancadas. Não faz churrasco nele. Pode falar bem perto. Não faz churrasco na oficina dele, na minha. Então, toda semana está fazendo churrasco em um monte de lugar. E estamos com um cara que é... E eu conheci o Heraldo, né? Mesmo, não sei se eu assim, que eu me lembro. Pena. Foi quando pegou fogo, acho, na mão dele, numa caravana, você estava mexendo. No Brasília. Foi. No Brasília. No Brasília, no festival que eu conheci ele. Eu, em todo festival da arrancada, eu ia. Tipo assim, sempre tive interesse por carro, mas não tinha dinheiro naquela época para mexer em carro. Mas era apaixonado por arrancar. Todo festival eu estava. Depois fui montando. Hoje, tipo assim, eu tenho 41 anos. Trabalhei a vida inteira para montar meu primeiro carro. Tá roubando, hein, velho? Tenho 41 anos. Tô mais, minha mulher. Vida inteira para montar meu primeiro carro turbo. Tá ali tem um rapaz que também tem a minha história. Então, tipo assim, eu sou apaixonado por carro de arrancada. Eu, que eu e você esperava fazer, um dia você tá fazendo um programa com o Heraldo aqui, não é bacana? Não, tipo assim, igual eu falei, eu conheci ele mexendo nas caravanas do Los Hermanos. Até esse aqui já andou até de helicóptero, o filho do Márcio, que eu nunca imaginava que ele ia andar lá no festival, entendeu? Então, tipo assim, eu sempre fui apaixonado por carro de arrancada. E eu conheci ele assim, lá depois, quando pegou fogo, e em Curitiba também, que eu vi ele mexendo nos carros do Los Hermanos, que na época era da Julieta. Só para resumir, você está bem agora, Heraldo? Como é que está? Agora estou, graças a Deus. Dá para tomar uma Heineken depois? Dá até para tomar uma Heineken. Aê, ó, Deus é pai, velho. Zero, né? Aê, ó. É isso. Aê.